enche esse lugar, Senhor, enche esse lugar, enche esse lugar com tua glória, todos os corações. Consagramos todo esse lugar a ti. Eu consagro a minha vida, a vida de cada pessoa que entrou aqui. E eu peço que o Senhor receba este culto, receba esta adoração. O teu nome está sendo glorificado em São Bernardo. E que o Senhor possa derramar o teu poder sobre nós. Nós invocamos a tua presença, nós invocamos a tua unção, nós invocamos o teu sopro sobre a nossa vida. Vem, Senhor, vem, Senhor, vem, Senhor. Libera os teus anjos aqui. Tu és bem-vindo. Quem crê assim, dá um glória a Deus e aplaude o Senhor.